Olá, meus unicórnios, tudo bem com vocês? Eu sou a Malu e hoje eu vim mostrar o meu celular novo pra vocês. Sim, eu troquei de celular porque o meu celular antigo, o 6 Plus, ele tava com a bateria viciada. Eu não sei porquê, até porque eu sou super cuidadosa. E também o 7 Plus que tem agora tem uma câmera muito boa. E como eu gravo vários vídeos pro YouTube, vlog, music, tiro foto, eu achei que valia a pena investir num celular novo. Então é isso. E antes que vocês façam, que nem no último vídeo, na verdade algumas pessoas saíram comentando que eu tava me achando porque eu tava mostrando meu celular. Mas gente, é um vídeo que vocês pedem. Então eu tô fazendo porque vocês pedem. E se fosse qualquer outro celular, eu faria também. Então eu só quis esclarecer isso. Vamos começar? Bom, gente, ó, assim o celular por trás, ele tem duas câmeras e ele é um rosa mais de boas. E uma das diferenças é que ele liga sozinho, ele tá deitado e você levanta ele já liga. Essa é minha tela de bloqueio e eu vou abrir já. Eu tenho calendários, ajustes, FaceTime, relógio que eu uso bastante por causa que tem meus alarmes. Safari, as notas eu uso bastante também. Música eu uso muito, ó. Eu tenho as playlists, na verdade eu tenho uma playlist com todas as minhas músicas que dá pra ouvir offline. Tem as minhas fotos. Tem o gravador que às vezes eu uso pra gravar áudio dos vídeos aqui pro canal. Tem essa pasta da Apple, que é só coisa que eu não uso, tipo, que vem com o iPhone. Olha isso. Esse aqui até que eu achei legal, eu cheguei a ver, o resto eu nem vi. Essa pasta com certeza que eu mais uso é das redes sociais. Tem meu Musical.ly, que meu Musical.ly é Malu Altman, gente, ó, me sigam lá. Estamos com 21 mil fãs, na verdade quase 22. E me sigam lá, eu posto bastante. Ó, tem meu Insta. Também me sigam lá, ó, Malu Altman. Que a gente tá com quase 7 mil seguidores. Tem meu Snap, que, gente, confesso, o Snap está abalado, não tô usando muito. Mas às vezes eu dou uma postada, a gente pode ter foguinho, então me adicionem lá. Que é Malu Altman, ó, escanei. Tem meu WhatsApp, que, gente, desculpa, eu não posso passar. Mas a gente conversa pelo Insta, por outros lugares. E tem o Imo, que é um app que eu baixei. Que dá pra você falar com seus amigos por vídeo, com chamadas de vídeo de mais de 4 pessoas. Então vocês podem falar ao mesmo tempo, é tipo um FaceTime pra várias pessoas. Essa outra pasta eu também gosto, que é vídeo e foto. Então tem o Live, que é o aplicativo de fazer live no Musical.ly. Tem o YouTube, que eu amo muito. Tem o Netflix, que eu confesso, eu não uso muito aqui no celular. Tem o iMovie, que dá pra editar vídeos pelo celular. É bem legal pra quem tem iPhone. Pra Android não tem, infelizmente, mas tem outros pra Android bem legais também. Tem o Fonto, que é um aplicativo de que eu mostrei no outro vídeo, que dá pra você botar texto em fotos. É bem legal, principalmente pra quem gosta de fazer edit. E o FaceTune, que é meu novo bebê, gente. Eu comprei. E ó, você pode ser com uma foto sua, tá? Mas dá pra você editar e fazer várias coisas, ó. Dá pra você clarear. Isso aqui eu tô usando como uma foto de exemplo, mas pode ser uma foto sua. Ó, o dente era assim, ficou assim. Eu gosto muito, mas tem que cuidar pra não exagerar. E aqui embaixo tem a calculadora, a App Store e o telefone. Eu quero mostrar a câmera pra vocês, que é um dos destaques desse iPhone que lançou, porque ela tá muito boa. E é isso. Ó, a foto já começa que tem um zoom bem maior, ó. Dá pra você dar muito zoom e continuar nítida a foto. O retrato, é sério, é meu efeito, gente. Eu amo demais. Dá pra você, ó, desfocar as fotos. Eu vou mostrar aqui uma foto que eu tirei com esse efeito. Ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui é sem efeito e aqui é com. Não sei se vai dar pra ver, mas o fundo fica bem desfocadinho. Fica muito legal, dá pra tirar fotos bem legais. E também a câmera dos vídeos tá bem melhor. E eu tô amando a câmera desse celular e esse...
Bom, gente, agora eu vou mostrar alguns acessórios que eu já comprei pro meu celular. Eu vou começar pelas capinhas. Eu tenho essa capinha aqui, que foi a primeira que eu comprei. E ela é durinha, ela é mais durinha. E aqui tem tipo um veludinho. E eu colei esse pocket socket escrito Don't Touch. Ó, bem legal. Pra gravar musicals. E ela fica assim no meu celular, ó. Fica bem bonitinha. A próxima capinha, na verdade eu só tenho duas, então essa é a última. É essa outra transparente básica, que eu amo capinha transparente. E eu colei esse pop socket de Donut. Gente, olha que lindo. Eu comprei pela Wish, que é um site que eu gosto, que vende essas coisas pro celular e outras coisas também. Então ficou bem bonitinho. Então essas são as minhas duas capinhas. Agora eu vou mostrar os meus acessórios pro celular. Eu tenho isso aqui, que é uma lente olho de peixe, que eu vou abrir pra vocês verem. Ó, é assim. É uma lente que você põe no seu celular, que deixa o ângulo aberto. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui. Fica esse círculo em volta, estão vendo? E na verdade não é só olho de peixe. É esse clips aqui, a base, dá pra você trocar. Vem outras duas lentes, ó. Essa deixa borrada e a outra amplia. Mas eu não vou mostrar pra vocês agora. Mas a mais eu comprei mesmo pela olho de peixe. Eu também tenho esse pop socket, que eu ainda não comprei capinha pra usar, que ele tá escrito Shut Up. E eu quero comprar uma capinha porque eu amei muito ele, ó. Ele é super bonitinho. E isso aqui também, essa capinha é do meu iPhone 6 que eu tinha, 6 Plus. Só que eu vou, quando eu comprar mais duas capinhas, uma eu vou colar esse pop socket. E a outra eu vou tirar esse pop socket aqui super lindo de unicórnio. E vou colar em outra capinha porque a fita não sai. É a mesma coisa do de Donut. Eu usava em outra capinha, daí eu troquei e botei pra essa. Então eu considero isso aqui um acessório, porque quando eu comprar a capinha eu vou botar. Então, gente, esse foi o vídeo. Se gostou, clique muito em gostei aqui embaixo. Se inscreve no canal aqui embaixo. Me segue em todas as minhas redes sociais para acompanhar as fotos que eu tô tirando com esse celular. E é isso, gente. Comentem muitas sugestões de vídeo aqui embaixo. E me falem que transições do musical vocês querem aprender, que eu vou ensinar no próximo vídeo. É isso. Um beijão. Amo muito vocês. Tchau!